Mozambique is a very beautiful country with enormous potential, and one of its biggest assets is its creativity. Fashion and sustainability are also two of the biggest assets that Mozambique has. Green is the New Black is an initiative by the British government here in Mozambique to boost a sustainable fashion ecosystem in Mozambique. This innovative project will be focused on creating very strong and deep and lasting links between Mozambique's and British fashion industry and networks. Welcome to Green is the New Black virtual exhibition. Durante a competição do Green is the New Black, os 10 finalistas tiveram a oportunidade de participar de alguns workshops em que puderam aprender sobre o processo criativo de design, marketing e moda sustentável, fingimento natural, entre outros conceitos à volta da sustentabilidade. Puderam materializar no último bloco de workshop criativo os designs submetidos, em que foram acompanhados pelo designer britânico Patrick Munro, que foi guiando a cada um para que eles pudessem explorar novas técnicas e novos materiais, sair um bocadinho da caixa e poderem dar vida àquilo que foram os desenhos submetidos inicialmente para a competição. Dentre algumas técnicas que eles usaram para criar estas peças que aqui vemos, temos o desperdício zero, temos a reutilização, tanto de roupas como de outros materiais. E alguns materiais que foram aqui usados são roupas de segunda mão, garrafas plásticas, conchas de restaurantes. Criou-se aqui uma sinergia e um grupo bastante coeso, em que, apesar de ser uma competição, havia um forte espírito de colaboração e interajuda.